Oi galera do Baladas, oi galera da TV Geral, eu estou aqui no Prime Music em Feira de Santana, aqui na Bahia. E agora a gente curtiu Adelmo Cazé, ele que comanda a galera da banda Negra Cor. Seja bem-vindo à Feira de Santana novamente, que sucesso, hein? Ah, eu me sinto em casa aqui, eu sou suspeito para falar. A cidade me abraça, né, sempre com muito carinho. E hoje conhecendo a casa nova, né, um dia também festivo, que é o Natal, a gente ficou bastante emocionado com a reação das pessoas, também pelo dia, né? E a gente sai do convívio da nossa família e vem encontrar outra família, que é a nossa família musical aqui. E foi lindo, foi lindo. Uma hora e meia de show, assim, com toda a energia possível. Fala para a galera da TV Geral, como é que vai ser o Réveillon da Adelmo Cazé? Onde que vai ser? Dobradinha, primeira vai ser no condomínio Arauá, na Ilha de Itaparica. Esse namoro com o condomínio Arauá já tem um tempão e a gente só agora pôde concretizar. E depois a gente sai correndo para Guaibim, fazer o show lá, encerrado até de manhã, tocando. Dia 1º a gente descansa, mas de 31 vai ser dobradinha. Descansando dia 1º e retorna quando? Pois é, a gente vai fechar aqui. Alguns shows, né, de temporada de verão. E a galera pode ficar sabendo através das redes sociais, né? No Facebook, Adelmo Cazé, ou arroba a Banda Negra Cor. Também no Twitter, arroba Adelmo Cazé, arroba Banda Negra Cor. E no Instagram também, tudo a mesma coisa. Então, todo mundo lá ligado nas divulgações que a gente vai estar divulgando aqui. Toda a programação em Feira de Santana, Salvador, Bahia inteira. Adelmo, para encerrar nossa entrevista, vamos de música? Uma música que não pode faltar no teu show? Ah. Ou toda complicada também, se quiser cantar, né? Que é a minha homenagem às mulheres com um pouquinho de pirraça, que é assim. Você sabe o que eu tô falando, as mulheres gostam de pirraçar os homens. Ela é toda complicada, toda atrapalhada, não sabe o que quer. Ela é criança mimada, toda assim, mas ela vai ser minha mulher. Oh, que voz linda. Sucesso pra você, meu querido. Obrigado a você. Jesus te acompanhe. Você também. Feliz Natal.